Magnificent Director, it is with both pride and humility that I speak this morning. Queenborough is not only one of the oldest universities in Europe, but it is also one of the most respected universities in the world. And to be honoured by the University of Queenborough is a very proud moment, which makes me feel very humble. I began my career as a physical education teacher almost exactly 40 years ago. As a young teacher, and even as a university professor, I never dreamed that I would be the recipient of a Doctor Honoris Causa from a world-renowned university with its 700-year history and rich academic tradition of the University of Queenborough. I therefore sincerely thank you and the academic community of the university for bestowing this honour on me today. I would like to gratefully acknowledge Professors Amandio Santos and Fontes Ribeiro for their friendship and support. I would also like to respectfully acknowledge their colleagues, Professor Antonio Figueiredo, the Dean of the Faculty of Sports Sciences and Physical Education, and Professor Manuel Coeli Silva, who I've been privileged to collaborate with on many occasions. My association with the University of Queenborough predates the formal establishment of the Faculty of Sports Sciences and Physical Education. In 1995, Professor Francisco Sobral and I were the keynote speakers at the annual conference of the Portuguese Society for Physical Education. Professor Sobral then visited Exeter to discuss his vision for the development of sports sciences and physical education in Queenborough. And we initiated a partnership agreement between our two universities. In 1996, Professor Sobral invited me to Queenborough to present the first Silvio Lima lecture during the European Congress of Health, Physical Education and Recreation, which has been hosted by this university. I was incredibly impressed by the University of Queenborough, by its long history, by its unique traditions, and by its beautiful buildings. I thoroughly enjoyed my introduction to the Queenborough Fado. But most of all, I was inspired by Queenborough's academic community and the enthusiastic young assistants who Professor Sobral had attracted to this university. The following year, I had the privilege to march in the procession and to be present at the formal creation of the Faculty of Sports Sciences and Physical Education. I worked with Professor Amandio Santos on the development of the physiology laboratories, and it's a real pleasure to see those laboratories now fully operational with a wealth of student and staff projects in progress. The universities of Queenborough and Exeter have become international partners with many reciprocal visits from faculty and from students. Professor Santos spent a full year researching with me in Exeter. We were fortunate at that time to have Professor Joe Welshman from the UK, Professor Santos, Professor Michael Cheer from Singapore, and Professor Odette Barrault from Canada, all researching on the same topic in the centre at the same time. They were all working on children's anaerobic performance, with Professor Welshman carrying out her seminal research on children's blood lactate, Professor Cheer further developing the Wingate test, Professor Santos developing the force velocity test, and Professor Barrault working with us on a non-motorized treadmill test. The research center crackled with excitement, and I think the resultant papers made a significant contribution to the scientific literature. I was delighted to serve as co-promoter with Professor Fontes Ribeiro for Professor Santos's excellent doctoral research and his dissertation. Only last year, a Queenborough student, Nuno Matos, who had spent one of his undergraduate years on an Erasmus exchange in my laboratory, then returned for postgraduate study and graduated from Exeter with an Exeter PhD to complement his Queenborough's bachelor degree. I've co-authored and published several scientific papers with Professor Santos. With Professor Fontes Ribeiro, we have made many presentations to international conferences, joint publications, collaborative research activities, and future project developments continue to flourish. In 2011, Exeter hosted
the 27th international meeting of the European Group of Paediatric Work Physiology. I now look forward eagerly to the 28th meeting, which will be hosted by the Faculty of Sports Sciences and Physical Education here in Coimbra in October 2013 under the chairmanship of Professor Manuel Coelho Silva. I was delighted to be invited to co-edit the conference proceedings with Coimbra colleagues for publication as a hardback book by Routledge. The Faculty of Sports Sciences and Physical Education, in comparison to the University of Coimbra, is very young, perhaps out of childhood and adolescence, and now entering young adulthood. But, as with all adolescents, it has experienced a marked growth spurt, during which its international reputation has been greatly enhanced through the academic quality of its faculty, through innovative research publications, through active participation in major conferences, through recognition of its teaching excellence, through the important contributions of its graduates, and through its drive and determination to play a significant role in the international academic community. The vision of a university established in the 13th century in promoting sports science and physical education as a new faculty was remarkable. In the 20th century, sport became a central component of European culture. Success in international sport and the national pride associated with success is no longer possible without high-quality, interdisciplinary scientific support. Physical activity is firmly established as one of the essential components of health and well-being, and it's widely recognized that healthy lifestyles begin in childhood with appropriate physical education. The Faculty of Sports Sciences and Physical Education, with the active support of other faculties of this great 13th century university, is now well placed to address these 21st century challenges, both nationally and internationally. I'm extremely grateful to the University of Coimbra for my Doctor Honoris Causa. I'm proud to be associated with the University of Coimbra. I look forward to developing an even stronger association with the Faculty of Sports Sciences and Physical Education as it firmly establishes itself as a world-leading faculty worthy of this fine city and great university. Magnificus Rector, obrigado por esta honra. Sr. Reitor da Universidade de Coimbra, Sr. Diretor da Faculdade de Ciências do Desporto e Educação Física, excelentíssimas autoridades, Srs. Doutores, Srs. Assistentes e investigadores, Srs. Estudantes, Sras. E Srs. Hoje
ao intervir de novo na sala grande dos atos, que outrora já fora a sala do rei, sinto enorme privilégio de poder pisar este chão onde pulsa a história da nossa universidade, mas sinto também o peso excessivo da tarefa que me foi confiada. Descrever por palavras aquilo que os doutores Neil Armstrong e seu apresentante Carlos Alberto Fontes Ribeiro têm feito em prol do conhecimento científico e do desenvolvimento da nossa universidade será sempre uma tarefa incompleta, inacabada e, ao mesmo tempo, desprovida do brilhantismo das suas carreiras. Citando Miguel Torga no seu diário de 1938, em que ele dizia: "Porque não tentava eu dar forma capaz a tudo quanto dizia, que era realmente belo? Porque não? Porque o homem não se escreve." Percebi então a ousadia e o atrevimento do meu discurso relativo à grandiosidade do homem, da sua carreira, do seu caráter e da sua obra. O Dr. Neil Armstrong nasceu a 24 de janeiro de 1949 em Ashington, uma vila mineira perto de Newcastle. Obteve a graduação e bacharelato em Educação, o grau de mestre em Ciências na área da Biologia Humana pela Universidade de Loughborough e o doutoramento em Fisiologia pela Universidade de Exeter. Mais tarde, foi-lhe atribuído o DSC, grau de doutor em Ciências, resultante do reconhecimento da sua produção científica sustentada. Foi também reconhecido com o título de Chartered Biologist pela Sociedade de Biologia, com prova do reconhecimento internacional da sua competência profissional e conduta ética. Casado com Mrs. Dorothy, tem dois filhos adultos, Tommy e Sarah, e o neto, Daniel. O neto Daniel é hoje uma das suas grandes preocupações familiares, uma vez que o pai neozelandês é um adepto fervoroso do rugby, obrigando assim o avô a ensinar que a bola é redonda e deve ser chutada com os pés. Em 1954, iniciou os seus estudos na escola primária de Ashington, mas em 55 mudou-se para Washington, uma outra vila mineira perto de Newcastle, onde frequentou a Glebe Junior School até 1960. Em 1960, o aproveitamento do Dr. Neil Armstrong começa a destacar-se e ele é atribuído uma bolsa escolar para a Washington Grammar School, onde estudou até 1967. Durante todo o percurso do ensino básico, a sua classificação foi sempre nível A, superior, o que não o impediu, no entanto, de alimentar uma paixão paralela pelas atividades esportivas em geral e pelo futebol em particular. O seu caráter inato de trabalhador, organizado, profissionista, líder incontestado, levou-o desde tenra idade a assumir posições de chefia. Na equipa de futebol da escola, ocupou de imediato o posto de capitão, contribuindo de forma decisiva para que esta equipa se tenha tornado invencível durante o período de 4 anos em que a liderou. Depois deste feito, que não está com certeza ao alcance de todos, jogou em representação da sua região, em representação do norte de Inglaterra e em representação das seleções nacionais escolares no escalão sub-15. Em 1963-64, pertenceu mesmo à seleção inglesa de sub-18. Entre 1966 e 70, foi capitão da seleção universitária de Inglaterra, tendo participado em inúmeros jogos. Os seus dotes futebolísticos fizeram com que os olheiros das principais equipas da Primeira Liga inglesa lhe tenham feito várias propostas de contratos. No entanto, a sua grande inquietude e determinação por aprender mais levaram-no a dar continuidade à sua carreira académica, assinando então contrato pelo clube local, o Newcastle United. Ainda no âmbito desportivo, o Dr. Neil Armstrong praticou atletismo, tendo sido campeão no norte de Inglaterra nas corridas de curta distância.
Nesta modalidade, conseguiu ainda alcançar o segundo lugar numa competição internacional na cidade de Colónia, na Alemanha. No entanto, o facto de ser atleta com estatuto profissional no futebol não lhe permitia competir no atletismo como amador, o que o obrigou a abandonar o atletismo. De 1967 a 1970, entrou na Faculdade de Loughborough, onde se licenciou em Educação Física. O seu empenho, espírito competitivo e perfeccionismo voltaram a vir ao de cima, merecendo assim a distinção do melhor aluno do seu ano. A sua capacidade em conciliar a carreira académica com as atividades esportivas e com a paixão que sempre manifestou pelo futebol, em particular, fê-lo ingressar de imediato na primeira equipa da universidade, participando no campeonato universitário, conquistando uma vez mais o posto de capitão, o qual conseguiu manter durante toda a sua estadia em Loughborough. No último ano, conseguiu mesmo alcançar o sonho de levar a sua equipa ao estatuto de campeã nacional universitária. De 1970 a 1972, continuou os seus estudos na Universidade de Loughborough, obtendo a graduação e bacharelato em Educação e o grau de Mestre em Ciências na área da Biologia Humana. Nesta fase da sua carreira académica, o Dr. Neil Armstrong demonstra a irreverência de quem tem uma vontade insaciável de aprender, mas ao mesmo tempo um grande sentido de responsabilidade e de união familiar, decidindo ser ele próprio a suportar os custos do seu prosseguimento de estudos. Esta decisão obriga-o a deixar a equipa universitária e a passar para o futebol profissional inglês, como meio de autofinanciamento dos estudos. Ao assumir este desafio de conciliação dos estudos com uma atividade esportiva profissional, o Dr. Neil Armstrong demonstrou que é possível conciliar uma carreira académica de excelência com a prática desportiva, mesmo ao mais alto nível, quando se é determinado, organizado, metódico e competente. De 1972 a 1977, ensinou em escolas de Loughborough, assumindo ao fim de 3 anos o cargo de diretor de um dos maiores departamentos de educação física do Reino Unido. Publicou então o seu primeiro artigo académico em 1973. Ainda durante este período do ensino, colaborou na elaboração dos programas de educação física ao nível escolar e universitário, apoiando-se sempre no seu pilar mestre de promoção da saúde e bem-estar infantil. De 1977 a 84, o Dr. Neil Armstrong foi responsável pela formação de professores no então Instituto Politécnico de Liverpool, agora John Moores University. Primeiro, assumindo as funções de professor e depois de chefe de departamento. É aqui que a sua linha de pesquisa na promoção da saúde e exercício físico em crianças se inicia de uma forma estruturada. Entre 1980 e 84, período durante o qual foi responsável pelo Departamento de Educação Física, iniciaram-se as publicações sobre esta temática e inicia-se um movimento nas escolas do Reino Unido intitulado Health Related Fitness. O Dr. Neil Armstrong e a sua equipa alimentaram e suportaram este movimento entre 1980 e 1990, produzindo investigação científica publicada em livros, revistas, programas televisivos, programas de rádio, apresentações em conferências e em workshops específicos para professores de educação física por todo o Reino Unido. Em 1984, o Dr. Neil Armstrong transfere-se para a Universidade de Exeter, onde se encontra ainda hoje em funções. Em Exeter foi promovido a professor titular em 1989, leitor 1991 e professor em 1992. Foi o primeiro conselheiro na área das ciências do desporto e do exercício do Reino Unido. Assumiu a liderança da Sociedade de Professores de Educação Física de 1987 a 1990 e depois, como professor de Fisiologia Pediátrica, levou o tema das ciências do desporto para a Universidade. Foi o diretor do curso de Ciências do Desporto
na Escola de Educação da Universidade de Exeter. Em 1998, transferiu o Departamento de Ciências do Desporto, que estava sob a sua liderança, para a Escola de Pós-Graduação em Medicina. E em 2000, assumiu a chefia da própria Escola de Graduação em Medicina. Dois anos mais tarde, 2002, criou a Escola de Desporto e Ciências da Saúde. Em 2005, o Dr. Neil Armstrong foi nomeado Deputy Vice Chancellor da Universidade e em 2010 foi nomeado Senior Deputy Vice Chancellor e Vice-Presidente da Universidade de Exeter. O Dr. Neil Armstrong foi autor de 13 livros editados, contribuiu com 75 capítulos de livros publicados e foi coautor de mais de 600 publicações sobre fisiologia pediátrica. Foi convidado a fazer comunicações em 43 países e foi coautor de mais de 550 artigos em conferências nacionais e internacionais. Em 1987, fundou o Children's Health and Exercise Research Center. A origem deste projeto está na investigação sobre a prevenção de doenças coronárias em crianças, desenvolvido pela sua equipa, de onde figuram nomes como John Balding, Peter Gentle e Brian Carey. Em 1987, Joe Wellsman junta-se à equipa. Os objetivos deste centro são e sempre foram proporcionar condições para que se possa fazer investigação científica no âmbito do exercício físico em crianças e adolescentes. Promover o interesse na investigação sobre exercício em crianças e adolescentes. Iniciar programas de investigação pediátrica em ciências do exercício. Promover a saúde e o bem-estar dos jovens. Estimular e apoiar os cientistas na investigação pediátrica em ciências do exercício. Treinar e inspirar as próximas gerações de investigadores para a fisiologia pediátrica. Este centro colocou a investigação pediátrica em ciências do exercício num patamar das ciências académicas em Inglaterra, sendo hoje um centro de referência mundial. A promoção de estilos de vida ativos e a compreensão dos seus benefícios para a saúde fazem hoje parte do dia-a-dia dos jovens, graças ao trabalho desenvolvido por este centro. Este centro tem vindo a desenvolver o seu trabalho nas seguintes áreas: capacidade aeróbia, atividade física e doenças coronárias. Atividade física, treino físico, capacidade aeróbia. Atividade física, capacidade aeróbia e saúde. Avaliação e interpretação da capacidade aeróbia. Débito cardíaco, volume de ejeção sistólica durante a prática do exercício. Performance anaeróbia e força muscular. Acumulação de ácido lático durante o exercício. Cinética do consumo de oxigênio. Ressonância magnética e fisiologia muscular. Este centro, bem como os seus programas dirigidos à criança do Reino Unido, foi destaque internacional em mais de 300 programas de televisão, de rádio, o que suscitou o interesse das duas câmaras do Parlamento. O Dr. Neil Armstrong foi convidado pela Câmara dos Comuns em 3 ocasiões para poder explicar os benefícios da atividade física na promoção da saúde. O Ministro da Educação e do Desporto convidou-o a participar em audiências privadas no Palácio do Westminster com o objetivo de ser esclarecido sobre este projeto, tendo chegado a visitar o centro para se inteirar das repercussões que este trabalho podia ter para o bem-estar das crianças. Nesta ronda de esclarecimentos públicos, foi ainda convidado pelo Príncipe Philip para esclarecer os objetivos deste centro. A Rainha Isabel II honrou o centro com a sua visita, observando a equipa em plena jornada de trabalho. Em 1999, o centro foi reconhecido e recebeu o prémio Queen's Anniversary Prize for Higher Education, sendo reconhecido como um centro de excelência e de referência internacional. Este prémio é concedido à instituição que produz a investigação de excelência e que projeta o Reino Unido na escala mundial. Na área do desporto, o Children's Health and Exercise Research Center foi o único a ser distinguido com este prémio.
De todo este trabalho desenvolvido e do mérito com que o desenvolveu, resultaram atribuições de um conjunto de distinções e prémios. Membro honorário da British Association of Sport and Exercise. Membro internacional da American Academy of Kinesiology and Physical Education. Membro fundador do European College of Sport Science. Membro do American College of Sports Medicine. Membro da Society of Biology. Membro da Physical Education Association of the UK. Membro da Royal Society of Health. Da Royal Society of Arts. Membro da Higher Education Academy. Coordenador da British Association of Sport Science, Presidente da Physical Education Association of the UK, Coordenador do Painel das Ciências do Desporto e Assuntos Relacionados com o Desporto, Vice-Presidente do Conselho Regional do Sudoeste para o Desporto e Recreação, Presidente do Grupo de Trabalho para a Fisiologia Infantil, Presidente do Projeto para a Missão Olímpica Regional do Sudoeste. O Dr. Neil Armstrong pertence ainda ao corpo editorial de diversas revistas científicas. British Journal of Physical Education, European Journal of Physical Education, European Physical Education Review, Journal of Sport Science, Pediatric Exercise Science, Asia Pacific Journal of Education, Health Education Journal, LEAD in Spain, ATA Kinesiology de Estónia. Possui ainda uma ampla experiência de revisor em mais de 85 revistas científicas e editoras, com fator de impacto, de onde destacamos Journal of Applied Physiology, International Journal of Sports Medicine, American Journal of Human Biology, Applied Physiology, Nutrition and Metabolism, Annals of Human Biology, British Journal of Sports Medicine, Pediatric Exercise Science, Public Health, entre muitas outras. A relação do Dr. Neil Armstrong com Coimbra compreende vários registros. Em 1995, é convidado pelo Dr. Sobral Leal para proferir a conferência plenária perante a Sociedade Portuguesa de Educação Física sobre o tema Education for Health. Esta conferência foi um marco decisivo sobre o papel da atividade física na criação de estilos de vida saudáveis e na educação para a saúde. Este trabalho viria a ser publicado em 1998 com o título O Papel da Escola na Promoção dos Estilos de Vida Ativos. Em 1996, e também a convite da Universidade de Coimbra, o Dr. Neil Armstrong vem a Coimbra proferir a Conferência Silvio Lima, dando o seu apoio integral à afirmação do então embrionário curso de Educação Física e Ciências do Desporto, com a sua prestigiada reputação científica internacional, proferindo uma conferência memorável, intitulada Active Living. Ainda em 1996, aceitou proferir a conferência plenária de abertura do 7º European Congress of the International Council for Health, Physical Education, Recreation, Sport and Dance, dando aqui a conhecer ao mundo que a Universidade de Coimbra tinha um curso de Educação Física e Ciências do Desporto e que ele, Neil Armstrong, estava ao lado da nossa Universidade, apoiando a sua criação e prestigiando este seu primeiro grande evento com a sua presença, arrastando consigo muitos outros nomes da comunidade científica internacional. Em 2001, aceitou o convite para integrar o Fórum Temático de Biocinética, onde participaram outros membros da comunidade científica internacional, apresentando uma conferência intitulada Pediatric Exercise Science, colocando-se incondicionalmente ao lado da Universidade de Coimbra. Como conselheiro científico, junto dos novos investigadores, promovendo a interação científica entre os vários membros participantes. O Dr. Neil Armstrong foi um elemento de peso no lançamento do Coimbra Network, prestigiando a nossa Universidade com a sua presença e estabelecendo contactos com outros cientistas de reconhecido mérito científico internacional, enaltecendo assim, uma vez mais, a nossa instituição.
aceitou desde cedo estabelecer o protocolo de mobilidade Erasmus entre a Universidade de Exeter e a Universidade de Coimbra, criando mais um canal de trocas de experiências entre alunos e docentes. Colaborou com docentes da Universidade de Coimbra na publicação de inúmeros artigos e apresentações em congressos. Desde o momento em que estabeleceu contacto com a Universidade de Coimbra, nunca se furtou a colaborar em iniciativas científicas que prestigiassem a nossa Universidade, intercedendo a nível da comunidade científica internacional para a afirmação da FECADEF. Tem estado ao lado dos nossos jovens investigadores, dando conselhos e alertando para os aspectos fundamentais do rigor científico e do respeito intransigente pelos princípios éticos que norteiam a investigação na área da fisiologia pediátrica. É conselheiro em grande parte da investigação conduzida na área da fisiologia do exercício, desenvolvida em Coimbra, nomeadamente na área da avaliação das vias energéticas e do controle de treino em atletas. Aceitou ser membro do Centro de Investigação do Desporto e da Atividade Física da Universidade de Coimbra. Foi consultado para dar parecer sobre os novos laboratórios da Faculdade de Ciências do Desporto no novo edifício do Polo 2, colaborando ativamente no desenho e nas linhas orientadoras do projeto, tendo em conta as boas práticas laboratoriais. A sua colaboração não se resume a orientações científicas, mas também ao apoio material, ao nível do software e hardware laboratorial, bem como do know-how utilizado pela sua equipa técnica, nomeadamente na avaliação da potência e capacidade anaeróbia máxima. Aceitou orientar pessoalmente a minha tese de doutoramento, integrando-me nos trabalhos de investigação que estavam em curso nos vários projetos de investigação nos laboratórios do Children Health and Exercise Research Center da Universidade de Exeter. Esta experiência permitiu adquirir conhecimentos ao nível do trabalho laboratorial, bem como do manuseamento e familiarização com os diferentes equipamentos. Estou e estarei eternamente grato ao Dr. Neil Armstrong pela oportunidade que me concedeu. Dear Neil, I will be forever grateful for the opportunity that you gave me to give my PhD. Depois disso, a Universidade de Exeter já recebeu um segundo aluno, o doutoramento de Coimbra, o Dr. Nuno Matos, bem como alguns alunos de licenciatura. Não gostaria de terminar sem antes fazer um agradecimento público ao Dr. Neil Armstrong pela abertura que demonstrou à nossa Universidade e pelos ensinamentos que nos transmitiu ao nível da investigação e do trabalho laboratorial. Sem esta ajuda, a FECDEF não teria hoje um laboratório que é uma referência nacional na avaliação e controle de treino em atletas de elite. E não teria, certamente, estado envolvido na preparação de 10 atletas olímpicos nos últimos Jogos. Magnífico reitor, face ao currículo exposto e ao extenso serviço que tem prestado à comunidade científica em prol do desenvolvimento da fisiologia pediátrica, juntamente com a ação determinante e constante que tem prestado à FECADEF da Universidade de Coimbra para o seu desenvolvimento e afirmação na comunidade científica internacional, propomos que seja atribuído o grau do doutor honoris causa pela Universidade de Coimbra ao Dr. Neil Armstrong, como forma de reconhecimento do seu prestígio científico e da ação internacional que tem desenvolvido em defesa dos interesses da nossa Universidade.
Magnífico Reitor da Universidade de Coimbra, Srs. Vice-Reitores da Universidade de Coimbra, Sr. Diretor da Faculdade de Ciências de Desporto e Educação Física, excelentíssimas autoridades, Srs. Doutores, Srs. Assistentes e Investigadores, Srs. Estudantes, Sras. E Srs. Faculdade de Ciências de Desporto e Educação Física sucede ao curso de Ciências de Desporto e Educação Física criado pelo Senado em fevereiro de 1992. Prestes a completar 20 anos letivos, é a segunda vez que a pompa dos sinos e o ritmo compassado da charamela tocam por iniciativa da jovem Faculdade de Ciências do Desporto e Educação Física da Universidade de Coimbra. A referência à juventude da Faculdade não pretende minimizar qualquer acidente de percurso. O caminho percorrido é passível de ser resumida em números. A Faculdade possui atualmente 964 alunos inscritos, dos quais 572 frequentam a Licenciatura em Ciências do Desporto, regimes diurno e pós-laboral. 265 estão inscritos em cursos de segundo ciclo, distribuídos por 6 mestrados. E mais 55 doutorandos frequentam os vários ramos do curso de Ciências do Desporto. Acresce ainda o curso de doutoramento em Turismo, Lazer e Cultura, ministrado conjuntamente pela Faculdade de Letras e pela Faculdade de Ciências de Desporto e Educação Física. Este volume de ensino e aprendizagem resulta numa relação de 34 alunos por ETI. Por decisão do Conselho Científico, sou orador nesta cerimónia carregado de significado para os docentes, trabalhadores não docentes e estudantes que observam as cores da Faculdade vestir os ombros do Dr. Neil Armstrong, que se juntará aos doutores Robert Malina e Kenneth Fox na galeria de prestigiados investigadores distinguidos com as insígnias da Universidade de Coimbra. Neil Armstrong possui uma longa relação com a Faculdade, iniciada no ano de 1996, quando foi convidado a proferir a Conferência Silvio Lima, antigo professor desta Universidade, a quem se devem os primeiros ensaios sobre o desporto. Silvio Lima vê deste modo o seu nome justamente relembrado pela Faculdade que se dedicou ao estudo do desporto. A seleção de âncoras internacionais para a formação da primeira geração de assistentes contratados pela Universidade de Coimbra para a área das Ciências do Desporto e Educação Física foi uma opção deliberada de Francisco Sobral, presidente da Comissão Instaladora, a quem se deve o curso de Educação Física e Ciências do Desporto, mais tarde transformado na Faculdade de Ciências do Desporto e Educação Física. Vê também ele, justamente, o seu nome associado a esta cerimónia. A ele se deve, aliás, o encaminhamento do mestre Amândio Cupido Santos para desenvolver estudos doutorais na Universidade de Exeter sob a orientação do homenageado, Neil Armstrong, e do professor Carlos Alberto Fontes Ribeiro. Assumindo os encargos com o presente discurso, tentarei corresponder ao que me foi pedido pelo Conselho Científico e acrescentar algumas notas que enlacem esta feliz combinação do Dr. Neil Armstrong, a quem se deve importantes contributos na internacionalização de projetos de investigação, e do Dr. Carlos Alberto Fontes Ribeiro, que representa o campo fértil de saberes possíveis de serem encontrados na Universidade de Coimbra e com forte poder de contágio com as ciências do desporto. Aliás, os primeiros estudos pré-graduados ministrados pela Faculdade tiveram a colaboração de docentes com origem na Faculdade de Psicologia e Ciências de Educação, António Gomes Ferreira, Conceição Taborda, António Simões, na Faculdade de Medicina, João Páscoa Pinheiro, Freire Gonçalves e Carlos Alberto Fontes Ribeiro, também na Faculdade de Economia Carlos Fortuna e na Faculdade de Direito João Leal Amado. As maiores reservas de conhecimento encontram-se hoje nos espaços intersticiais e de fronteira disciplinar. Na verdade, o desporto constitui um objeto de investigação fascinante, capaz de atrair o interesse de outras disciplinas. Aparece assim a fisiologia do desporto. Este contacto do objeto de estudo com disciplinas secularmente estabelecidas resultou em novas formulações e um corpo de conceitos e metodologias com identidade própria, concorrendo para que atualmente seja dominante a designação de ciência do desporto. Aliás, Neil Armstrong deu continuidade aos trabalhos de avaliação ergométrica da via anaeróbia, inicialmente desenvolvidos pelo médico israelita Oded Baror, hoje aqui mencionado,
do Wingate Institute, contribuindo Neil Armstrong para a afirmação de um novo protocolo com cargas variáveis em detrimento do anterior, que estabelecia uma resistência estandardizada em função da massa corporal. Este, aliás, foi o tópico central da tese doutoral do Dr. Amândio Cupido Santos, resultando em dois artigos na Pediatric Exercise Science. A proposição singular de ciência do desporto, em substituição de ciências do desporto, é assumida pelo Colégio Europeu, não devendo confundir-se com qualquer egoísmo pragmático. Aliás, sem qualquer solipsismo, a faculdade escolheu o Dr. Carlos Alberto Fontes Ribeiro para dar a garantia de bondade de ajustamento da atribuição do título de Doutor Honoris Causa ao professor Neil Armstrong. Carlos Alberto Fontes Ribeiro é reconhecido pela Faculdade de Ciências do Desporto e Educação Física, desde logo por ter estado entre os docentes que implementaram o curso de Educação Física e Ciências do Desporto no ano de 1993-94, mas também pelo facto de ter contribuído como Presidente do Conselho Pedagógico e, posteriormente, como Presidente do Conselho Científico. Nascido em 1951 no Conselho de Anadia, iniciou os seus estudos na Escola Primária do Truviscal, em Oliveira do Bairro, no ano de 1959. Um ano depois, acompanhou os seus pais para a Venezuela, regressando a Portugal para ser aprovado no exame de admissão ao liceu no ano de 1963, tendo sido aprovado com distinção. Prosseguiu a sua carreira escolar no Colégio Nacional de Anadia e, posteriormente, no Liceu Nacional de Aveiro. Em 1971-72, ingressou na Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra, tendo obtido o diploma em 1977 com a classificação final de 18 valores. Entre 82 e 1984, frequentou com assinalável aproveitamento o mestrado em Biologia Celular, ministrado no Departamento de Zoologia da Faculdade de Ciências da Universidade de Coimbra e, naturalmente, começou a encetar trabalhos de investigação em farmacologia bioquímica, orientado pela doutora Tice Macedo, dedicando-se ao estudo dos receptores adrenérgicos alfa movimentos transmembranares de cálcio. 5 anos depois de iniciar os estudos de mestrado, obteve o grau de doutor na especialidade de farmacologia terapêutica geral, igualmente sob orientação da doutora Tice Macedo. 21 anos depois de concluir os estudos doutorais, edita um livro dedicado à sua orientadora, Tice dos Reis, Anastácio de Macedo, Lição de uma Vida Dedicada à Farmacologia. As provas doutorais compreenderam ainda a discussão de 2 pontos prévios sobre os temas antiasmáticos, situação atual e perspectivas futuras, e influência dos fármacos nos exames analíticos, tendo sido arguentes o professor Dr. José Manuel Geão Toscano Rico, da Faculdade de Medicina da Universidade de Lisboa, e o professor Dr. Frederico José Teixeira, da Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra. Doutorado com a distinção e louvor, é nomeado professor auxiliar da Universidade em maio de 1988, transitando posteriormente para o cargo de professor associado em janeiro de 1991, através de concurso aberto para o Grupo de Farmacologia. Uma década depois, obteve o título de agregado, em 2001, sendo contratado como professor catedrático no ano de 2009. A biografia do Dr. Carlos Alberto Fontes Ribeiro confirma o valor do esforço e da exigência, tal como Miguel Torga deambulou entre 2 continentes para cumprir os estudos prévios ao ingresso na Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra. E antes mesmo de frequentar Medicina, o Dr. Carlos Alberto Fontes Ribeiro foi distinguido por 2 vezes com o Prémio Nacional de Textos Literários promovidos pela Secção Juvenil da RTP. Sob ritmar a sua progressão e depois de cumprir os estudos de mestrado e doutoramento em apenas 5 anos, com assinalável brilhantismo, submeteu-se às provas de agregação 13 anos depois de contratado como professor auxiliar e transitou para professor catedrático 8 anos após a obtenção do título de agregado. Esta capacidade de saber lidar com o ritmo valeu-lhe outro prémio, desta vez pela Sociedade Portuguesa de Escritores e Artistas Médicos, com o livro 6 Andamentos para um Amor Vivido. O júri foi presidido por Maria Cabrê Rocha. A atividade universitária tem sido preenchida, tendo já sido mencionado o seu desempenho em órgãos de gestão universitário na Faculdade de Ciências do Desporto e Educação Física, em paralelo e sem interrupção com o desempenho de funções de coordenação pedagógica e científica na sua Faculdade de Medicina, mas também em comissões das várias sociedades médicas a que pertence. A atividade letiva acumulada pelo Dr. Carlos Alberto Fontes Ribeiro distribui-se pelas Faculdades de Medicina, de Farmácia e de Ciências de Desporto e Educação Física,
compreendendo orientação de mestrados, orientação de doutoramentos, regência e docência em unidades curriculares dos níveis de licenciatura, mestrado e doutoramento. É ainda colaborador habitual em cursos das Universidades de Lisboa, Porto e Católica Portuguesa. A volumosa atividade docente não conflitou com a produção científica, suscetível de ser resumida em números. 195 resumos publicados, 172 artigos completos publicados ou aceites e 738 comunicações no formato de apresentação oral ou póster em reuniões científicas. No que diz respeito à transferência de saberes, registra 460 iniciativas dirigidas a públicos extramuros. Este compromisso entre a produção e a transferência do conhecimento leva a que desde 1982 se mantenha ligado ao Serviço de Neurologia dos Hospitais da Universidade de Coimbra, concentrando-se a sua colaboração, sobretudo na consulta externa de Neurologia Geral e na consulta de cefaleias, tema que lhe valeu o Prémio da Sociedade Portuguesa de Neurologia, em 1988. Na sequência de investigação sobre o papel da serotonina na fisiopatologia da enxaqueca. O Dr. Fontes Ribeiro está anunciado como invited speaker da 28ª edição do Pediatric Work Physiology Meeting, a decorrer em Coimbra, em outubro de 2013, tendo sinalizado a comunicação Influence of Exercise on Amphetamine-Dependent Behavior and Dopamine in Striatum Frontal Cortex and Hippocampus. No mesmo evento, Neil Armstrong terá a seu cargo uma comunicação com o título Training and Testing Elite Young Endurance Athletes. Antecipa o sucesso de um evento que decorreu pela primeira vez em 1968 na cidade de Dortmund, por iniciativa de Joseph Ruttenfrenz. Esta primeira reunião teve por objetivo um encontro entre médicos pediatras com investigadores em fisiologia pediátrica cuja formação nos levou à realização do juramento de Hipócrates. As edições do Pediatric Work Physiology Meeting decorrem em ritmo bianual, tendo alguns eventos suplementares e anos intercalares sido realizados em Israel, Canadá e nos Estados Unidos. Aliás, a edição de 2013, organizada pela Faculdade de Ciências de Educação Física, terá a Ruttenfrenz Memorial Lecture, a ser preferida pelo Dr. Robert Malina, também ele distinguido com o doutoramento honoris causa pela nossa Universidade. Estamos perante coautores, Dr. Neil Armstrong, Dr. Robert Malina, Dr. Carlos Alberto Fontes Ribeiro e os investigadores do Centro de Investigação no Desporto e Atividade Física, que vêem assim um reconhecimento internacional num evento de elevado impacto. Somando desde no período de 2008 a 2013, 104 artigos em revistas publicadas com medição de impacto. Magnífico reitor, ao meu colega Amândio Cupido Santos, coube destacar os méritos do homenageado. Mas a Universidade é exigente, quer fiadores, e essa garantia está dada, por isso solicito que ordeneis a imposição das insígnias doutorais a Neil Armstrong, com a certeza que se dignifica a Universidade de Coimbra. Thank you.
Redem doctorata simpla clara, ludorum sciantare e corpus educationi facultate. Ego, Johannes Gabriel Monteiro de Carvalho Silva, cuius alma et conibricensis academia rector, creo te doctorem preclare ludorum scientiarum et corpores educationes facultates in nomine et autoritate iusdem academiae. Et comitu clarissimo domino doctori Antonio Josefo Barata Figueiredo, patrono tuo, ut te insignis doctoralibus decore.
Ancres mihi agere gratias, prota tantisque beneficiis erga Nicolatus. Thank you.